Pessoal, tudo bem? Hoje eu vim gravar mais um vídeo, que dessa vez vai ser um vídeo, minha primeira tag do canal, é a primeira tag do canal, que é a tag Meu Animal de Estimação. Ele tá ali atrás, eu sei. Então, Gente, eu ia falar uma coisa que eu esqueci. Se vocês querem ver desafio aqui no canal, experimentando alguma coisa, tag, coloquem aí nos comentários que eu vou ler tudo. Aí eu faço o que vocês mandarem. Tudo bom? Então, vamos lá. Deixa eu ficar segurando ele, que aí é melhor, né? Vai, neném. Ai, que fofo. Gente, a única coisa que eu não gosto nele é que quando a gente pega ele ele começa a se jogar. Qual o nome do seu animal de estimação? Gente, aí na descrição eu vou deixar o nome, né, o nome da tag, né? Qual o nome do seu animal de estimação? Milkshake. Qual a espécie, a raça dele? Lhasa apso. Qual a idade? 2 anos. Como você o adquiriu? Era dia das crianças, né? Aí minha mãe, eu queria muito um cachorro. Aí minha mãe, ela comprou pra mim, meu pai. O que... meu pai também, viu? O que ele mais gosta de comer? Ele gosta tem uns petiscos que eu chego e ele adora comer eles. Ele gosta mais de petiscos do que de ração. Tudo bem. Há quanto tempo você tem seu animal de estimação? 2 anos. Eu peguei ele quando ele tinha 4 meses. O que ele faz que é muito engraçado ou fofo? Gente, eu vou brigar com ele, aí ele fica tipo assim, ele tem um olhinho, como o olhinho dele é grande, a gente tem uma bolinha pretinha. A bolinha pretinha dele ocupa todo o espaço do olho. Então, quando eu olho pra ele, ele fica fazendo uma carinha. Aí ainda me dá dó de brigar com ele. A gente tem que ficar com esse neném. Como é a sua relação com o seu animal de estimação? Gente, eu dou carinho pra ele, é como se ele fosse meu filhinho, um cachorrinho, entende? Situação engraçada que aconteceu entre vocês. Ai, eu não sei. Não sei, juro que eu não sei. Ó, ele tá caindo pra trás. Algum apelido, nome que você chama seu animal de estimação? Shake, bebê, fofo, neném da mamãe, muitos. Então, gente, eu vou fazer mais uma tag, né? Que vai ser a tag o que você prefere. Meu filho. Ai, gente, eu preciso... Meu negócio eu preciso trazer aqui no celular. Tá, o que você prefere? Sair de casa com o cabelo bagunçado e uma make legal ou com o cabelo bonito sem maquiagem? Com o cabelo bonito sem maquiagem, porque tipo, eu saio com o cabelo bagunçado, igual um não sei o que, igual uma juba de um leão, e com uma make legal, não fica muito legal, né? Então eu vou, então é melhor com cabelo bonito e sem maquiagem. Raspar suas sobrancelhas ou não ter cílios? Ai, gente, eu não sei. Eu juro que eu não sei. O que você acha? Deixa aí nos comentários. Se forçado a comprar sua... Não. Usar o look, lápis e gloss ou fazer permanente no cabelo? Sabe que eu tenho dúvida? Não sei também. Sair de casa com uma linha de base, estilo máscara,
ou com chinelada de blush, com uma linha de base melhor. Usar calça, não, ter um bronzeado laranja ou marcas de sol que não dá pra esconder. Marca de sol que não dá pra esconder. Tem um corte de cabelo ruim ou uma coloração ruim. Corte de cabelo ruim. Vou colocar ele aqui embaixo, né? Pode ver. Ter o YouTube ou Instagram tirado da sua vida para sempre. Instagram. Apesar de eu não ter Instagram, pode tirar o Instagram da minha vida. Se eu baixar aqui no YouTube. Parar de usar pincéis de maquiagem ou máscara de cílios. Máscara de cílios. A gente... Eu acho que é isso, né? Não sei se tem. Eu acho que eu também vou fazer a tag... Deixa eu ver, gente. Eu já tô fazendo muitas tags, não sei por quê. Tá, eu vou fazer a tag isso ou aquilo. Bronzer ou blush? De maquiagem, tá? Gente, deixa eu subir aqui na câmera. E deixa eu colocar vocês aqui, ó. Aqui não dá, né? Como eu tinha colocado vocês naquela hora? Assim? Assim. Bronzer ou blush? Blush, eu acho, né? Máscara ou delineador? Delineador. Corretivo ou base? Base. Sombras coloridas ou sombras neutras? Sombra neutra também fica lindo, gente. Sombra neutra. Pincel ou esponjinhas? Pincel. Porque o pincel também dá pra esfumar, né? Agora, unhas. Com unhas compridas ou curtas? Compridas eu acho bonito. Se bem que pode, né? Claros ou escuros? Clara é melhor. A unha clara. Com ou sem florzinha? Ai, gente, eu não sei. Pode ser com ou sem. Agora... cabelo. Enrolado ou liso? Liso. Se bem que enrolado eu acho lindo, mas liso é mais fácil de cuidar. Rabo de cavalo ou coque? Rabo de cavalo. Eu sei que coque... Eu tô com um coque, só que tá com um negocinho aqui. Eu sei que eu sei que coque fica assim legal, mas eu prefiro rabo de cavalo. Spray ou gel? Spray. Prefiro bem spray. Curto ou comprido? Tipo, curto pra mim é assim, do tamanho daqui. Mas eu cortei aqui, né? Mas pra mim, curto é o tamanho daqui. E longo é lá embaixo. Prefiro curto que dá menos trabalho. Claro ou escuro? Claro, loiro bem bonito. Quando eu era menor eu era um pouquinho... Meu cabelo era um pouco loiro. Pouquinho, tá? Daí o dourado. Agora pergunta aleatória. Chuva ou sol? Sol porque você pode vir na piscina, tomar sorvete. E chuva pode inundar, essas coisas. Verão ou inverno? Verão porque você também pode tomar sorvete na piscina, essas coisas. Primavera ou outono? Primavera. Gente, é lindo na primavera. O outono fica caindo aqueles negócios sem graça. Agora a última, que não é muito difícil de responder. A coisa mais fácil do mundo. Chocolate ou baunilha? Com certeza, absolutamente, super, absolutamente, hiper, absolutamente tudo chocolate, né? Então, gente, peraí. Deixa eu levantar aqui.
Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dá um like, dá um gostei, porque esse vídeo foi com acho que 3 tags, né? O que você prefere? O nome dessa tag que eu tinha feito, o que você prefere? O nome dessa tag, essa outra tag é isso ou aquilo? E a tag que eu gostei mais foi a tag meu animal de estimação. Se você gostou de uma tag que tá nesse vídeo, coloque aí a tag que você mais gostou. E coloque aí do que você gosta, né? E, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhe nas suas redes sociais. Se inscreve aí embaixo. Obrigado por tudo. Então, beijos. Bye.